Tá fazendo? Você tá fazendo? O quê? A motoca dela, não precisa nem comprar uma. Tá dizendo vitamina de abacate. Ai, abacate, abacateira. Ai! Mostra. Ai, eu tô sentindo umas bolinhas. Docinho. Tá docinho, do jeito que eu gosto. É, vai descer docinho. Docinho como mel. Tem que comprar meu abacate. Pra fazer vitamina pras crianças. As crianças é nóis, tá? É, nós. Pra nós crescer. Infelizmente eu, né? Olha o tamanho de mim. É mesmo, olha o tamanho nosso. Olha só. Eu tenho 1,65 de altura. Eu tava pensando aqui agora. Nossa, quando eu tava na sua barriga, eu tava aqui parecendo uma bola. Eu tava parecendo uma bola, mãe?